vão entrar no recinto as grandes marchas de Santuinho. É assim, há 50 anos, a Quinta de Santuinho está de portas abertas desde 1972. O Santuinho nasceu pelas mãos de António Cunha, empreendedor no setor do turismo e transportes, ao sentir a necessidade de englobar num só espaço as vivências e a cultura do Minho. Desta forma, os turistas podiam levar consigo uma experiência única das tradições gastronómicas, populares, culturais e etnográficas da região, não só como visitantes, mas acima de tudo como participantes. Para assinalar as 5 décadas de existência, a Quinta de Santuinho preparou uma noite festivas com atuações de Kim Barreiros, Augusto Canário, Sons do Minho e Zezé Fernandes. Um festival com artistas da região que deu lugar ao habitual arraial. Depois de 50 anos de convicções do arraial, com a autenticidade e com as raízes que o fundador e o meu pai criou como uma amostra para o turismo que nos visita, a convicção nunca foi financeira, foi na família, a empresa ligada ao turismo, que quis criar as raízes com convicções fortes da romaria, da cor, da luz, da alegria, da paixão, da saudade, da comunhão com as comunidades, e estar aqui com as raízes das festas e da tradição jamais podia elevar. Elevou-nos ao ponto de convicções muito fortes, de amor e de muita saudade para dar continuidade a isto, que é um projeto que já não é de Viana, é um projeto nacional e internacional, atendendo que a Noite de Santuinho é uma convicção que hoje vou fazer um repto. Tem que haver, isto é um espaço em que vai haver, deve ser património da humanidade, porque realmente tem raízes e tem 50 anos inalterável, em que os cantores e os artistas foram todos da região de Viana, sem alterar. Olha, esta é a convicção da saudade. A marcha que vai sair saiu há 50 anos. E eu choro. Um dos pontos altos da noite foi o percurso da Marcha de Santuinho, fazendo lembrar as memórias de há 50 anos. O Arraial Minhoto de Santuinho acontece anualmente entre os meses de maio a novembro. Há já 50 anos que o arraial acontece sempre com a mesma regularidade. Aqui conjuga-se as vivências rurais e sociais ligadas ao campo, etnografia, romarias e outras tradições da região do Minho. Hoje, para além do espaço do arraial, o Santuinho junta mais atrações no seu exterior: o Museu Etnográfico e o Museu dos Transportes, que fazem parte da Fundação Santuinho. Ao longo de 50 anos, e sempre com a originalidade que o caracteriza, o Santuinho foi se tornando uma referência turística do Minho. Recebe visitantes dos quatro cantos do mundo. É uma prenda para um público. Eu esperei por ela há um ano, que reuni os amigos, o Canário e os Sons do Minho e o Quim Barreiros, e disse-lhes: Valdemar, nunca nos encontramos no mês de agosto na nossa terra. Só por isso vale, nós vamos ter esse privilégio de estar juntos e enaltecer aquilo que nós sentimos também como minhotos
e estão aqui com um amor muito grande por esta festa e pelo arraial e pelas raízes da autenticidade. A Lusopress felicita o Santuinho pelos seus 50 anos.